Olá, você começa mais um programa Esporte Mágico aqui pela Nova TV, canal 3 da NET. E hoje vamos falar do Brasileirão. Ainda não foi dessa vez que o Coringão ergueu a taça. Vamos falar da abertura, né, do início do NBB Brasil, com os dois jogos de Franca diante do Macaé e do Flamengo. E a final do Campeonato Brasileiro em Franca entre Aeroporto e Estrela. E um convidado especial hoje falando do projeto, né, o presidente da Alta Mogiana de Tênis. E eu começo aqui apresentando Nilson Fradique, grande comentarista da Rádio Hertz, um conhecedor de basquete e de futebol. Muito obrigado pela presença, seja bem-vindo, Fradique. Obrigado eu, Gonzaga. Mais uma vez estou participando do seu programa, né, que vai crescendo a cada dia, e é um prazer estar com vocês. Legal, muito bacana. E agora o outro nosso convidado, Márcio Mendes, presidente da Alta Mogiana de Tênis. Acertei, Márcio? Muito obrigado pela presença, seja bem-vindo. Bom, muito obrigado pelo convite e espero poder falar aqui um pouquinho de tênis, um esporte novo que está sendo organizado aqui em Franca e região. A gente espera contar um pouquinho hoje para a cidade do que está sendo desenvolvido, dos resultados já obtidos nesses 3 anos aqui de existência da Liga Alta Mogiana. Legal, muito bacana. E o meu comentarista, Ricardo Costa, grande Ricardo Costa, ainda não foi dessa vez que o Coringão ergueu a taça, Ricardo. Exatamente, Gonzaga. O título que já é mais do que garantido, mas a torcida ainda não pôde soltar aquele grito que ficou aguardando mais 10 dias, né, Gonzaga? Legal, muito bacana. Olha, o Campeonato Varziano de Franca chegou ao seu final e Aeroporto e Estrela fizeram a primeira partida da final. Mas antes a gente vai falar aqui do jogo da semifinal entre Aeroporto 2 e Leporace 3, mas esse resultado não foi o suficiente para levar o Leporace, porque havia perdido a primeira partida por 3-1. E o Esporte Mágico esteve lá no estádio do Internacional fazendo a matéria. Solta aí com imagens de Thiago. Fala aqui com o Tito, técnico do Aeroporto, nessa segunda partida do campeonato da Várzea de 2015. Você que venceu a primeira partida por 3-1, podendo até perder por um gol de diferença. Como você preparou a sua equipe para esse jogo de hoje, Tito? Olha, a gente preparou o mesmo esquema de jogo. Uma equipe, no longo do campeonato, é uma equipe nossa que nós sempre jogou para vencer. Espero que hoje nós tenha sucesso vencer, porque nós inverteu o resultado, que eles jogavam por 2 resultados iguais. Agora o resultado já passou para nós. Mas nós não vamos mudar o estilo de jogo, vai jogar para frente, que o nosso time é o time que mais fez gol no campeonato, então nós não vamos mudar, é o mesmo estilo. Eu falo aqui com o Sussem, técnico do Leporace, perdeu a primeira partida da semifinal, e agora, Sussem, como fazer para reverter esse resultado diante da boa equipe do Aeroporto? A gente entrou em campo hoje determinado, né? A gente sabe das dificuldades que vamos encontrar, mas vamos tentar melhorar ainda mais o que a gente não conseguiu fazer no jogo passado, né? A gente saímos perdendo, então é porque ficou devendo. Então hoje é dia de corrigir os erros, vir para campo de cabeça erguida. Sabemos que estamos enfrentando uma grande equipe, que tem uma qualidade muito grande, mas também temos que acreditar na nossa equipe, temos que acreditar no nosso time. Vai começar a segunda partida aqui entre Aeroporto e Leporace pela semifinal do campeonato da Várzea de 2015. O Aeroporto venceu a primeira partida por 3-1, poderá perder até por um gol de diferença. E a equipe do Leporace tendo que correr atrás. Com certeza será uma grande partida aqui, repito, essa semifinal do campeonato de Várzea de 2015. Jogo quente aqui no campo do Internacional, o Leporace vai vencer o jogo por 2-1, está aqui o torcedor do Leporace, o coração na mão, dá para fazer o 3-1 e levar essa final? Olha, pelo jeito que o Leporace está jogando, dá para fazer até mais, então nós temos que empenhar mais, porque nós saímos com 3, 4 hoje e dose dupla, né, porque o de baixo já passou, agora passa o de cima também, a festa vai continuar até quarta-feira, porque segunda é feriado. Primeiro tempo complicado para nós, correr atrás do resultado é mais difícil, mas o importante é que a gente chegou já no nosso objetivo. Agora é voltar com o mesmo pensamento, mantendo a vantagem para poder ir para essa final, que é mais esperado para todo mundo. Até começou bem, mas nós tínhamos um time muito experiente, você entendeu? Tomamos o primeiro gol, parece que sentimos. Isso não pode acontecer. O campeonato que nós fizemos até agora não mostra o que nós jogamos 45 minutos. Podemos fazer isso agora, nós temos que conversar com o professor Tito ali, o que vai acontecendo. Voltar para o segundo tempo e buscar a classificação, só falta um gol.
O que precisa mudar na equipe, taticamente, para que vocês consigam pelo menos um gol para levar a sua equipe para a final dessa competição? Atitude. Só falta isso. O jogo passado, que a gente estava também perdendo aí, no primeiro turno, a gente conversava no intervalo, o que faltava, e a palavra exatamente é essa, atitude, entendeu? Nós temos que estar tranquilos, o resultado ainda, não estamos perdidos ainda, só falta um gol, e nós vamos buscar esse resultado. Eu falo aqui com o Marcel, presidente do Flamenguinho e diretor também do Barracão Restaurante, prestigiando essa semifinal aqui entre Aeroporto e Liporace. Grande jogo, não, Marcel? É realmente um grande jogo, entendeu? Eu acho que uma das duas equipes que merece, é uma final antecipada, que são dois grandes times, entendeu? E por enquanto é um grande jogo e está o Aeroporto, pelo favoritismo, time forte, está conseguindo obter um bom resultado e eu acho que está difícil para o Liporace. Parece que está aceitando, o Liporace está querendo aceitar essa derrota aí. O Liporace eu acho que pode mais e ele pode conseguir chegar no resultado positivo. Mas por enquanto o favoritismo do Aeroporto está na frente. Então, como você avaliou essa competição até agora, chegando à semifinal? Qual a sua avaliação durante essa competição até o presente momento? Eu acho um campeonato verziano competitivo, entendeu? E o campeonato, assim, excelente, bem organizado pela Liga, entendeu? Sem problema, sem briga, entendeu? O campeonato bem organizado pelo Sr. Ip e o Marcos Silva, é um campeonato bom e tá aí, um bom jogo, entendeu? O pessoal mesmo embaixo de chuva comparecendo, entendeu? E dando crédito ao campeonato verziano, que é um bom campeonato. Muito satisfeito de estar participando de uma partida igual essa aqui. Gostaria que todo o pessoal de Franca participasse, porque é uma coisa bonita. E tá, as pessoas estão se distanciando do futebol. A emoção, pode ver como que você está vendo aqui atrás. A minha é muito grande, porque é mais um título que eu vou disputar. O ano passado eu fui campeão pro Roma e esse ano eu vim com o objetivo nós ser campeão do Aeroporto. E graças a Deus nós estamos mais numa final. A emoção eu não tenho muito, não, porque eu sou muito acostumado já com isso aí. Mas eu acho que o primeiro tempo eles deveriam ter feito até mais gol em nós, que nós não foi bem. Agora o segundo tempo, se o nosso time acerta as bolas do ataque, era 5, 6 gols nesse dia feito o segundo tempo. Você pode ter certeza, você jogou bola, sabe disso, que nós saímos no contra-ataque 3 vezes, e o nosso cara foi driblar, outro foi jogar por cima do gol, em vez de ser coletivo, jogar um com o outro. Eu acho que faltou um pouquinho de foco, né? Nós já estávamos com a vantagem, conseguiu inverter a vantagem lá no primeiro tempo, mas não, eles voltou querendo ir para a final, e eu acho que faltou isso, um pouquinho de garra no primeiro tempo que nós teve. Acho que negaçou a garra tudo no primeiro tempo e no segundo não teve mais. Mas tá de parabéns, nosso time ganhou o jogo. Não passou, infelizmente. E boa sorte pro Aeroporto aí. Que seja campeão, tem bastante amigos lá. E bola pra frente. Tá aí, muito bacana. Você viu aí a matéria da semifinal. E vamos mostrar agora a partida final entre Aeroporto e Estrela. O Aeroporto perdeu por 2-1. E lá estavam, claro, a nossa equipe. Fazendo essa cobertura, o grande tradicional Campeonato Brasileiro em Franca. Solta as imagens aí, solta a matéria com as imagens de Vitor Couto Rosa, o palmeirense mais feliz de Franca. Aqui no estádio do Internacional, nesse campeonato varziano de 2015, entre Aeroporto e Estrela. Duas das principais equipes do varziano de Franca merecidamente chegaram nessa final. O Aeroporto, que tem no seu comando o técnico Tite, e o Estrela do técnico Patrick. Com certeza será uma grande final aqui, repito, no estádio do Internacional da Vila Nova. Eu falo aqui com o Tito, técnico do Aeroporto, mais uma final na carreira. Fala dessa emoção, por que não dizer? Sei que você está acostumado, mas fala precisamente de hoje enfrentar o Estrela nessa primeira partida aqui diante no campeonato de 2015 da cidade de Franca. Igual você falou, sou acostumado, já Deus me iluminou e é difícil eu ficar um ano sem estar numa final. E conseguir vários títulos como jogador e como
treinador. E hoje é um jogo de respeito, nós temos que ganhar, eles têm a vantagem, é um time muito bom, mas nós vamos tentar superar. Bola rolando, Patrick, fala de emoção dessa final diante do aeroporto, aqui no estádio do Internacional. É, vai ser um grande jogo, uma grande final, emoção muito grande. Jogar o jogo, um grande jogo aí hoje. Eu falo aqui com o Tião, autor do segundo gol do Estrela, fala dessa partida, desse primeiro tempo, que bom, né, 2-0, um resultado positivo. É um resultado bom, né, mas a equipe deles é boa, né, vai ali, sentar ali agora, conversar no intervalo, tem que melhorar, né, tem que melhorar a marcação, parar essas faltas aí nas laterais, que o time deles é alto, é isso aí. O que precisa pro segundo tempo para manter pelo menos esse placar e levar uma boa vantagem para a segunda partida? Continuar do mesmo jeito, tentar melhorar um pouco mais. O time tá bem, a marcação tá legal, todo mundo bem posicionado. Continuar atacando, agredindo eles, porque se deixar eles vai jogar, aí complica. Tá aí, eu falei com o Tião, autor do segundo gol do time do Estrela, que vai vencendo o aeroporto por 2-0 nessa primeira partida da decisão do Campeonato Brasileiro de 2015 aqui na cidade de Franca. Eu falo aqui com o Fernando, prestigiando a primeira partida da final entre o aeroporto e Estrela. Fala desse primeiro tempo, Fernando. É, o aeroporto vacilou muito. O meio campo foi engolido pelo time do Estrela, né? E a defesa vacilou muito. Vacilou muito a defesa. Mas vamos esperar que no segundo tempo o técnico ajeita essas marcações, né? E a gente consiga pelo menos empatar esse jogo. O que precisa fazer para reverter esses 2-0? É a marcação no meio campo. O meio campo do aeroporto foi engolido pelo meio campo do Estrela. Tá aí o torcedor prestigiando aqui a partida da final entre aeroporto e Estrela aqui no campo do Internacional. Eu falo aqui com a Daga, meia do aeroporto. O que que faltou para vocês conseguir esse empate, que seria um resultado até certo ponto muito bom para levar para a segunda partida? É, a gente começou bem. Dois vacilos tomando dois gols. A equipe deles joga fechadinha, a gente conseguimos o primeiro gol, fomos pra cima, mas a bola batia, a zaga deu bem postadinha, nós não conseguimos fazer. No próximo jogo a gente vai estar tentando reverter essa vantagem deles aí. O que foi essa reclamação no final? Vocês entenderam que houve pênalti, né, nesse último lance, no último minuto do jogo? Isso, o Samuel veio de frente, chutou, a bola pegou na mão do, não sei se foi do Jefinho ou do Chris, e o Betão já saiu correndo, apitou, já foi até pro vestiário. É meio esquisito, né? Eu falo aqui com o Juninho, goleiro do Estrela, que sufoco ali no final, Juninho, para segurar esses 2-1, que sem dúvida foi um bom resultado para a segunda partida. Com certeza, é o sufoco a gente já sabia que ia ter, né? A gente procurou jogar mais atrás hoje, saindo contra-ataque, e deu certo. Graças a Deus saímos com a vitória, mas não ganhamos nada ainda, tem o próximo jogo. O que faltou ali para vocês armar um contra-ataque? Eu já vi que vocês sofreram uma pressão muito grande depois do primeiro gol do aeroporto, mas de fato o time não conseguiu, mas defendeu muito bem, não é verdade? Verdade, defendemos. Eu acho que agora o finzinho ali, perna, né? Acabou as pernas, aí é complicado. Não treinamos, só jogamos, e o condicionamento físico ainda é pouco. Mas graças a Deus conseguimos segurar o resultado. Tá aí, falei com o Juninho, goleiro do Estrela, falando desses 2-1 diante do aeroporto na primeira partida do Varziano de 2015. Termina aqui a primeira partida no campo do Internacional, o Estrela vence o aeroporto por 2-1, levando a vantagem para o segundo jogo. Nesse, repito, que é a final do campeonato Varziano na cidade franca de 2015. Tá aí, ó, muito bacana. A gente viu aí a matéria da semifinal, a matéria da final. Daqui a pouco, no segundo bloco, a gente vai comentar, tá aqui Nilson Fradic para falar, para comentar, né, do basquete e dessa final. Um instantinho só, já voltamos. We're a million lonely people. A Casa do Atleta é uma loja de materiais esportivos aqui de Franca, com mais de 8 anos no mercado. Prezamos o bom atendimento, a qualidade, um pós-venda muito bom. Atendemos clubes, prefeituras, associações e o público em geral. Nós temos toda a linha de futebol, basquete, vôlei, natação, handball. Temos a linha de artes marciais. Estamos num amplo espaço em frente ao Clube SESI, na Avenida Santa Cruz 2875, contando com uma grande variedade, um bom atendimento e um ótimo preço. Venha conferir Casa do Atleta, Artigos Esportivos, Loja 2. Chuí.
Ichuá Esportes. Educação e aprendizagem caminhando juntos. Aqui a preocupação com seu filho vai além das aulas. A Ichuá Esportes trabalha com motivação e criatividade para oferecer aos seus alunos os benefícios integrais do esporte. Profissionais qualificados e atualizados ensinam a ser, conviver, conhecer e fazer. A Escola Ichuá trabalha em três vertentes: preservar, transmitir e transformar. Trabalhamos com basquetebol e futebol. A gente trabalha com um grupo de 4 a 6 anos, de 6 a 8 anos, de 9 a 11 anos, meninos de 12 a 14 anos. Unidade 1, na Rua dos Pracinhas, 741, telefone 3026-0734. Unidade 2, Avenida Moacir Vieira Coelho, 3000, telefone 3703-6410. E aí, está pensando em tirar sua CNH? A Autoescola e Despachante América possui uma equipe de profissionais qualificados para te ajudar. A América, há mais de uma década, presta serviços de ótima qualidade em Franca e região. Ah, precisa renovar seus documentos? Aqui nós parcelamos em até 12 vezes. Tá esperando o quê? Venha já para a Autoescola e Despachante América. Ficamos aqui na Avenida Orlando Dom Pieri, 1710. Se preferir, ligue para nós no 3720-0256. América, você na direção certa. Estamos de volta com o Esporte Mágico aqui pela Nova TV e vamos de basquete. Mas antes de falar do Franca Basquete, a gente vai falar a Chuichuá. E a Aspa vão fazer a final no Sub-12 do torneio regional. É um grande trabalho aí dos meninos da Chuichuá e da Aspa. E no Sub-13, a Chuichuá venceu Casa Branca e empatou o playoff em 1-1. Então acontecerá a terceira partida para definir quem irá para a final. E agora vamos falar do que foi o segundo... Oxa, calma aí, Gonzaguinha. Vamos falar do basquete da primeira partida entre Franca e Macaé. O que chamou mais atenção foi a contratação, Fradica, Ricardo, Márcio, foi Nezinho. Franca, que teve esse jogador por muitos anos como um dos nossos rivais, ele era um personagem, porque vinha aqui, arrebentava com o jogo desde a época do Coque, e de fato, quando menos esperava, foi contratado por Franca. E foi realmente a atração nesse jogo, onde Franca venceu Macaé por 77 a 73. Solta aí a matéria com as imagens de Thiago. De ter o Nezinho, claro, um grande cara, um grande jogador, e a recepção do público francano para esse grande cara, com certeza que vai ser um reforço muito bom para você. Eu não esperava nada diferente. A torcida de Franca é apaixonada pelo time e sempre prestigiou qualquer jogador que venha para cá, e não ia deixar de prestigiar um craque que nem o Nezinho, que veio para mergulhar de cabeça no projeto de Franca, e a torcida foi espetacular com ele. Não esperava outra coisa. A recepção foi à altura? Foi à altura da torcida e à altura do Nezinho. Márcio, grande partida, jogo bem equilibrado. Fala desse primeiro quarto, desse jogo até certo ponto emocionante, com a estreia do Nezinho aqui para a Franca. Não, o jogo está sendo bom. A gente está fazendo uma boa partida. Erramos algumas bolas fáceis, principalmente na defesa, onde tomamos 47 pontos. Mas está bom, o jogo está indo do jeito que a gente quer, para tentar surpreender aí no final. Ah, eu acho que a gente tomou muito ponto, né? A gente tem que melhorar um pouco nossa defesa. Nossa defesa deixou fazendo muita bola fácil, principalmente no início do jogo. A gente tem que melhorar para a gente tentar sair com uma boa estreia.
torcedora. Tá sofrendo muito hoje, Gisele? Pouco, né? Pouco. Como você avalia a estreia do Nezinho pelo time de Franca? A recepção foi de acordo? Nossa, muito boa. Foi bem emocionante a estreia dele. Aí o torcedor prestigiando Franca diante do time do Macaé do Rio de Janeiro aqui no Pedro Acão. Jogo aqui no Pedrocão, Franca vence Macaé por 77 a 73, uma partida emocionante com a estreia do armador Nezinho pela equipe francana. Fala aqui com o Nezinho, grande armador. Nezinho, que estreia para o time de Franca numa partida emocionante, bem disputada. Fala dessa emoção de vestir a camisa do time francano nessa partida, repito, de grande disputada desde o primeiro quarto até o quarto quarto, com uma diferença muito pouca de pontos para a equipe francana. É, foi um jogo duro, né? A equipe carioca está num bom ritmo, está jogando a final do Campeonato Carioca, mas a nossa equipe mostrou que a nossa equipe é forte, vai estar evoluindo, a gente vai evoluir bastante ainda, mas acredito que dentro de um mês nós vamos estar jogando redondo da bola. Eu acho que agradecer, parabenizar a nossa torcida que chegou, veio, encheu o nosso ginásio e espero que continue assim todos os jogos. Nezinho, para nós uma surpresa, você teve realmente uma participação muito boa, você fez uma grande partida, nós que conhecemos você desde a época do Coque, e você tem que ouvir isso, porque Franca não imaginava hoje ter você vestindo a nossa camisa, mas falando desse jogo, você fez uma partida perfeita, você analisa dessa forma? Não, eu acredito que eu fiz uma boa partida, pude ajudar a equipe a vencer, mas eu tenho muito a que evoluir ainda, né? Senti cansaço, senti algumas câimbras. Espero que no decorrer do campeonato, daqui um mês, eu esteja bem melhor para poder ajudar a equipe do Franca. Para fechar com você, não poderia ser melhor, né? O primeiro jogo aqui no Pedrocão, você entende que a recepção foi à altura do que você esperava? Foi mais do que eu esperava, né? Acho que foram tão momentos tão duros, né, contra a equipe de Franca. Várias vezes fui vaiado e hoje eu fui aplaudido de pé, a galera tá gritando meu nome. Só tenho que agradecer a Deus por estar vivendo um momento como esse. Estou muito feliz. Matias, uma grande partida, o jogo disputado desde o primeiro quarto. O que Franca conseguiu de mérito para conseguir essa boa vitória na primeira partida aqui no estádio, no ginásio do Pedrocão? Isso mostra como vai ser disputado o campeonato. O NBB é um grande campeonato, onde vai ser bem disputado. Não tem time fraco, time forte, é um time parelho com todos. E vai ser disputado o campeonato inteiro. E eu tenho a agradecer a essa torcida aí que veio, que lutou, que torceu por nós. Foi nosso sexto jogador e graças a ele conseguimos essa vitória dentro de casa. Ô, Matias, é claro que o time coletivamente jogou muito bem, isso não tem como negar, porque o torcedor de Franca, ele entende basquete. Mas fala da participação do grande Nezinho, desse grande armador, nesse jogo de hoje. Não tem o que falar dele, ele é show, ele é um cara sensacional, um cara que joga demais. Isso foi só um pouco do que ele pode mostrar ainda, porque ele entrou agora na equipe, tem entrosamento com nós ainda, mas um pouquinho que ele jogou hoje mostrou o tamanho que ele é um jogador gigante. Foi um grande jogador hoje, jogou pra caramba, e agradecer a ele pelo grande jogo de hoje. Foi um jogo alegre, você percebe que os jogadores participaram e todas as vezes que ele entrava também participando ali, orientando, isso realmente faz a diferença? Com certeza, é o que nós brincamos, nós temos que jogar com ousadia e alegria. Porque nós estamos fazendo o que nós amamos, que é jogar basquete, principalmente jogar com essa torcida maravilhosa que é a torcida de Franca. Legal, muito bacana. E na quinta-feira, Franca recebeu o Flamengo, o Mengão do Ricardo Costa, o Mengão que tem uma seleção, é a base da seleção, Marquinhos, GG, Robson, né, Ricardo? O americano, né, Fadig? O cara arrebentou, foi um dos melhores jogadores na Europa, estrangeiro, jogando na Espanha, e de fato foi uma partida emocionante. O primeiro e o segundo quarto até que foi equilibrado, depois do terceiro quarto as coisas desandou. Solta aí, veja a matéria de Ricardo Costa com imagens de Thiago. Franca Basquete e Flamengo entram em quadra dentro de instantes pela segunda rodada do novo Basquete Brasil. O Franca Basquete estreou com vitória sobre o Macaé por 77 a 73. O Flamengo vem de uma derrota para a equipe de Bauru pelo mesmo placar.
intervalo de jogo aqui no Pedrocão. Um ótimo primeiro tempo, um grande jogo de basquete. O Flamengo vai vencendo o Franca Basquete por 45 a 41. Falo aqui com Dona Hilda, torcedora símbolo do Franca Basquete. Dona Hilda, o que você achou da contratação do Nezinho e como está vendo esse jogo na partida de hoje do Franca Basquete? Olha, é uma contratação que nós precisávamos mesmo, de um que pusesse o time para frente, porque nós estávamos com os jogadores mais juvenil, então precisava mesmo. E foi muito bom essa contratação dele conjunto com o Isaac, né? Que tem o Isaac junto também. Agora nós estamos precisando de um pivô, mas logo, logo nós teremos um. Como em todos os lugares do Brasil, a imensa torcida do Flamengo se faz presente também aqui no Pedrocão. Falo aqui com o Alessandro, presidente da Flapassos. Alessandro, como você está vendo o Flamengo nessa partida e o Flamengo para a temporada do NBB que está começando? Bem, Ricardo, no NBB agora dessa partida, eu assim, achei uma falta muito grande do armador, né? Que a gente perdeu o Benite e perdeu o Laprovítola. E as contratações do Flamengo foram muito boas, mas ainda não se encaixou com o time ainda. De jogo aqui no Pedrocão. Após um grande primeiro tempo, muito equilibrado, o Flamengo conquistou uma vitória por uma larga vantagem de pontos, por 89 a 66. Fala aqui com o Alan Marquinhos, que teve uma grande atuação nessa vitória do Flamengo. Após um primeiro tempo muito equilibrado, a partir do terceiro quarto, o Flamengo sobrou em quadra, não é isso, Marquinhos? Bem, a gente, no vestiário, conseguiu consertar o que a gente fez de errado no primeiro tempo, né? A gente conseguiu tirar um pouco a bola do Nezinho e depois que a gente conseguiu tirar um pouco a bola do Nezinho, dificultou muito as ações deles e a gente teve um bom aproveitamento também defensivo e ofensivo. A gente correu bem a quadra, que facilitou nas nossas bandejas e achar sempre alguém livre. Falo aqui com o técnico vitorioso da noite, José Neto. Aqui você viu, a que você acredita essa vitória, Neto? Não, acho que a consistência da equipe, né? Franca começou muito bem o jogo, colocando um ritmo, que esse ritmo ainda a gente vê que ainda falta um pouco por conta de que chegou agora o Nezinho e Isaac. Então a gente conseguiu aí ter esse ritmo e eles também no primeiro tempo. Aí no segundo tempo a gente conseguiu continuar impondo o nosso ritmo. E aí acho que eles sentiram um pouco também no terceiro quarto, onde eles fizeram só 7 pontos. E a gente conseguiu defender melhor e aí a gente abriu uma vantagem. Nezinho, após um grande primeiro tempo, onde foi muito equilibrado o jogo, a partir do terceiro quarto a equipe parece que se desencontrou. Foi isso mesmo? Nós estamos jogando contra o melhor time do Brasil, né? Das Américas. Então, conseguimos levar o jogo no primeiro tempo e aí houve algumas mudanças táticas defensivamente da equipe do Flamengo que nós não conseguimos sair. Mas a gente precisa ir caminhando devagarzinho para chegar nesse nível. Eu treinei apenas três dias, o Isaac também. A gente precisa se encontrar e estar no mesmo nível fisicamente, taticamente, para aí poder bater de frente com o Bauru, com o Flamengo. Mas é isso, vamos encaminhando de passinho em passinho. Lula, após um grande primeiro tempo, extremamente equilibrado, a partir do terceiro quarto a equipe caiu de produção. A que você acredita essa queda de rendimento? Acho que são dois fatores. O primeiro é que nós somos um time em formação ainda. Muitos jogadores que estão jogando juntos há pouco tempo e, obviamente, o entrosamento ainda tem muito a crescer. Então, um dos fatores da instabilidade é esse. O outro é a poderosa equipe do Flamengo. Eles rodam 8 jogadores, sendo 6 da seleção brasileira e 2 estrangeiros de qualidade. Então eles conseguem manter regularidade durante todo o momento da partida. Então acontece isso, quer dizer, no primeiro tempo eles foram regulares, nós também, 4 pontos de diferença. No terceiro quarto eles mantiveram a regularidade e nós despencamos. Aí criou uma distância muito grande. Na hora que criou a distância grande, moralmente o time abaixou a cabeça. E aí a diferença ficou ainda maior. Mas faz parte do crescimento do time. O time do Flamengo é um time poderoso, matematicamente, e essa derrota não interfere na campanha do time.
Apesar da derrota, você viu alguma evolução da equipe em relação ao jogo contra a Macaé? Vi, porque a gente conseguiu enfrentar um time poderoso como o Flamengo de igual para igual durante 20 minutos. Isso já é um grande mérito. É claro que a gente quer progredir e tem margem de progresso. Mas já evoluiu sim em relação ao jogo passado. Legal, muito bacana. Vocês viram aí a matéria do primeiro jogo entre Frank e Macaé, uma boa vitória, mas na quinta-feira já pegou o Mengão. Aí foi mais complicado. Repito, o primeiro e o segundo quarto até que equilibrou, mas no terceiro quarto as coisas não foram bem. A gente vai a mais um intervalo e no terceiro bloco, comentário de Fradi, que vai falar dessas duas partidas. Márcio falando do projeto do Alta Mogiana de tênis, e Ricardo Costa também. Ele esteve lá com a camisa do Mengão. Teve, Ricardo? Não sei, não. Eu não fui nesse jogo. Não com a eu camisa do Mengão. Não com a camisa do Mengão, o coração do Mengão. Mas é uma brincadeira, esse grande profissional. Vamos ao intervalo, num instantinho só, voltamos, repito, para falar do que foi essas duas partidas entre Franca e Macaé, Franca e Flamengo. Já voltamos. A Casa do Atleta é uma loja de material esportivos aqui de Franca, com mais de 8 anos no mercado. Prezamos o bom atendimento, a qualidade, um pós-venda muito bom. Atendemos clubes, prefeituras, associações e o público em geral. Nós temos toda a linha de futebol, basquete, vôlei, natação, handebol. Temos a linha de artes marciais. Estamos num amplo espaço em frente ao Clube SESI, na Avenida Santa Cruz 2875, contando com uma grande variedade, um bom atendimento e um ótimo preço. Venha conferir Casa do Atleta Artigos Esportivos, Loja 2. Sabe aquela refeição com aquele tempero caseiro? Barracão Restaurante é o lugar onde você encontra o prato feito, self-service, marmitas e marmitex, sempre acompanhado de uma deliciosa salada. Que fome! Venha logo, Avenida Elisa Verzola Gozuem, 2256, na Vila Escarabuci. Telefone 3702-0060. Barracão Restaurante. Delicie-se! Estamos de volta com o Esporte Mágico aqui pela Nova TV e vamos agora comentar do que foram esses dois jogos entre Franca e Macaé, Franca e Flamengo. Fradique, no primeiro jogo de terça-feira, Franca teve como a principal atração o Bonezinho. O cara veio, jogou bem, fez a diferença. E no segundo jogo, já na quinta-feira, aí já foi complicado. Repito, na terça-feira, vitória por 77 a 73. Mas na quinta-feira, até no primeiro e no segundo quarto, as coisas se equilibraram. Mas no terceiro quarto, Mengão, por gentileza, fique à vontade. Grande Nilson Fradique, esse comentarista de basquete, de futebol, fique à vontade para falar desses dois jogos, Fradique. Primeiro, a contratação de peso, né, para o Franca Basquetebol, Gonzaga, mesmo porque Franca tinha como a rivalidade, não o Nezinho, né, era Ribeirão Preto na época, né, que se formou, que ficou com a vaga, né, que era de Franca do Dharma Yara, do Clube Yara, foi para Ribeirão Preto e se tornou essa grande rivalidade, Franca Basquetebol e Ribeirão Preto. E aí apareceu o Nezinho, né, com toda a sua catimba, aquele jeito de jogar, muito tempo lá em Ribeirão Preto, ganhando título em cima de Franca, e aí acabou vindo para Franca. Muita gente achava que ele não poderia jogar em Franca, mas quem não quer um craque no seu time, né? Quem não quer um grande jogador, né, no seu time? E aí ele fez a diferença na estreia, uma noite especial para o basquetebol de Franca. Ele foi o cestinho com 22 pontos, jogou muito bem, fez o time jogar, usou os pivôs, né, fez o Matias sair de quadra com duplo-duplo, quer dizer, aparecendo muito bem, jogando para dentro do garrafão, e ele fez a diferença. Contra o Flamengo, aí você disse muito bem, é outra qualidade, é outro time, é diferente. Só que o Nezinho também não pode jogar sozinho, né? Alguém tem que ajudar o Nezinho quando ele cair um pouco de produção, ou às vezes dobrar a marcação e acontecer isso no jogo, alguém tem que aparecer. E o restante do time ainda está devendo, né? Para
realmente para honrar as cores do Franca Basquetebol, está devendo um pouquinho. Muitos jogadores aí que a gente sabe que são limitados, mas tem que crescer um pouquinho para ajudar o Nezinho. O José Neto, técnico do Flamengo, ele deu uma entrevista, ele falou assim que o primeiro quarto e no segundo quarto, porque as coisas foram equilibradas, um jogo, né? Havia uma expectativa de que fosse levar esse jogo de como foi. Você entende que o Flamengo levou o jogo um pouco no banho-maria ou as coisas aconteceram com naturalidade? Aquele terceiro quarto, de fato, desandou a equipe? Eu acho que não. Eu acho que o Franca mostrou, né, que tinha que vencer em casa, né? Fez um grande primeiro período, aliás, ganhou o primeiro período, depois perdeu o segundo mais apertado, né? Foram quatro pontos, né, de diferença para os vestiários. Depois o time de Franca parou na marcação do Flamengo, uma marcação zona que não deixou os jogadores infiltrarem para fazer. O Nezinho não estava totalmente inspirado, porque precisava alguém ajudá-lo, né, nas jogadas, e aí parou na marcação do Flamengo, fez poucos pontos o time de Franca, literalmente parou de fazer os pontos, e o Flamengo, na técnica que tem, desce com perfeição, tem muita qualidade, e foi fazendo, né? E aí, no finalzinho, venceu com muita facilidade, mas o time de Franca começou bem e não conseguiu se segurar, manter o ritmo, né? Para vencer um Flamengo, tem que manter o ritmo, né? Se não manter o ritmo. É verdade. Desde o começo que Franca imprimiu para ganhar de uma grande equipe, se não manter o padrão do começo ao fim, não vence. E foi o que aconteceu. O Flamengo jogou normal dentro da sua qualidade, igual o Lula falou, né? É um time que joga naturalmente com toda a qualidade que tem. E, segundo o Lula, até uma derrota esperada, né? Porque quando você pega a tabela, uhum, a comissão técnica, os jogadores, o treinador, falou: ó, aqui não pode perder, aqui vamos ver o que a gente faz. Então, venceu o Macaé, que tinha que vencer mesmo. O Flamengo era um pouquinho de dúvida, mas o Flamengo é favorito ao título, né? E sim, Franca não é aquele time ainda. Apesar dos dois reforços, do Isaac e do Nezinho, é o time do Campeonato Paulista, que disputou um rebaixamento. É verdade, é uma diferença muito grande. Olha, eu vou falar daqui a pouco com o Márcio, presidente da Automogiana de Tendas. Ricardo, mas você tem um recadinho aí, a gente fez a matéria da Várzea aqui no primeiro bloco, e você tem aí a respeito do Estrela, do profissionalismo dessa equipe. Por favor, Ricardo. Exatamente, Gonzaga, uma grande novidade aí na última semana do futebol de Franca, a profissionalização do Estrela Atlético Clube, que conseguiu junto à Federação Paulista o aval, inclusive para disputar já a Série B, a quarta divisão do próximo ano. Tem uma parcela, um valor até considerado alto, são R$800 mil a inscrição para que dispute essa competição, conseguiram um parcelamento em 12 vezes, a partir de janeiro. Então, a expectativa é que consigam esse dinheiro e já entrem em campo já no próximo ano, Gonzaga. Aí, uma notícia muito interessante para os amantes do futebol francano. Legal, muito bacana. E agora, eu tenho um recadinho da Chuí Chuá Esportes para você. Chuí Chuá Esportes. Educação e aprendizagem caminhando juntos. Lá desenvolve habilidade motora e espírito esportivo, com profissionais qualificados e atualizados, usando a mais nova metodologia. Chuí Chuá Esportes, Rua dos Pracinhas, 741, telefone 3026-0734, 3026-0734, Chuí Chuá Esportes. Legal, muito bacana. A gente recebe aqui hoje o Márcio Mendes, presidente do clube Automogiana, é isso mesmo, Márcio? Liga Automogiana de Tênis. Da Liga Automogiana, desculpa. Márcio, eu já começo perguntando, há 3 anos que existe esse trabalho, essa liga, esse projeto? A liga foi constituída no início de 2013, então nós estamos completando 3 anos agora no início de 2016. Então praticamente 3 anos de existência. E ela é o resumo de um envolvimento de poder público, então a Prefeitura Municipal de Franca é uma grande apoiadora, a Prefeitura Municipal de São Joaquim da Barra, algum apoio de Tuverava também temos, dos clubes que são parceiros, então a EC Castelinho aqui em Franca, o SESI aqui em Franca, temos em São Joaquim da Barra o Projeto Jovem Tenista, que é um projeto social muito bacana, apoiado, né, pela Usina Automogiana. Temos ainda mais 2 clubes, um lá em Ituverava, Ituverava Tênis Clube, e também em São Joaquim da Barra, um outro clube que é o Tênis Clube de São Joaquim. Então, enfim, a gente reuniu na liga poder público, clubes, presidentes, dirigentes de clubes de tênis, ou onde se pratica tênis também, professores de tênis, que são fundamentais no processo, e voluntários, tenistas voluntários como eu, que se juntaram e resolveram organizar o tênis aqui na nossa micro-região, né, denominada de Automogiana.
Isso foi, diria, um projeto bastante programado, planejado, e creio eu que os objetivos que a gente estabeleceu no início hoje começam a ser atingidos. A Liga inicialmente ela se propunha a três objetivos principais. Um deles era organizar competições em nível regional que pudesse acolher principalmente as crianças que participavam de projetos sociais e que não tinham onde jogar tênis. Porque se elas forem jogar as competições oficiais da Federação Paulista, da Confederação Brasileira, normalmente eles têm que se deslocar, né, em grandes distâncias, têm que pagar taxas, e elas ficavam acabando por ficar excluídas do processo de competição. Então, no âmbito social, esses torneios visavam acolher essas crianças. Então a gente isenta de inscrição, facilita o máximo possível para que elas possam participar. Os torneios ainda almejavam abranger os adultos, então as competições hoje elas envolvem desde crianças de 6 anos de idade até tenistas de 80 anos, já tivemos participando das nossas competições. Então é um projeto bastante abrangente no que toca aos torneios. Além disso, um outro grande objetivo era também ter projeto social na Liga, então que a Liga também pudesse promover a inclusão de crianças, né, uma inclusão social através do tênis. E nós conseguimos montar esse projeto social, ele funciona na EC Castelinho, temos hoje 100 crianças inscritas lá e participando. Lá foram construídas quadras de tênis específicas para o ensino de crianças, são mini quadras. Isso foi feito com um grande apoio da diretoria da EC Castelinho. E esse projeto iniciou-se, né, há 3 anos atrás, e esse segundo objetivo, digamos, de desenvolver projeto social, ele já é uma realidade hoje. E o terceiro e subsequente, eu diria, objetivo da Liga era propiciar que essas crianças advindas de projetos sociais e outras que queiram competir, que fossem organizadas em uma equipe de competição, algo que também faltava aqui na nossa micro-região. Então, recentemente lançamos a Escola da Liga Altamogiana de Tênis, que envolve treinamento no nível de rendimento esportivo, para que as crianças possam competir em nível nacional. Então essas crianças hoje são atendidas, né, por, além do técnico de tênis, que é o tradicional, elas têm fisioterapeuta, têm psicólogo esportivo, têm preparador físico e nutricionista. Então elas são atendidas por uma equipe multidisciplinar e já temos resultados em nível nacional. Então nós temos, por exemplo, aqui em Franca, esse ano temos um título do Banana Ball de 2015. O Banana Ball, para quem não conhece, seria o maior título de expressão aqui da América Latina. Então, esse ano nós conseguimos, em Franca, ser vitoriosos nessa competição, nas categorias de base, né? Então, eu diria, muito resumidamente, que estamos construindo um modelo de desenvolvimento do tênis em todas as áreas em que ele é possível ser desenvolvido. Então, nós temos hoje um incremento do tênis social, possibilitando aos adultos que joguem, os que gostam de competir, que participem. Temos oportunidade para as crianças que queiram ter um contato inicial com o tênis, que também tenham. E temos ainda a possibilidade das crianças talentosas, com ou sem condição financeira, que sejam acolhidas nesse desenvolvimento da escola de rendimento. Legal. Olha, enquanto a gente está falando aqui, você está vendo as imagens que eu captei lá no Clube do Castelinho, dos garotos treinando até com certa noção de verdadeiro jogador. É muito importante, é um trabalho muito sério, muito bem elaborado, muito bem feito por esses profissionais. Para fechar aqui, Márcio, a gente está terminando esse bloco, e as competições, quais as competições que vocês disputam? Nós temos competidores de nível regional, de nível estadual e de nível nacional. Então, os competidores, eles são direcionados a partir do seu nível técnico. Então, o calendário, por exemplo, para o ano de 2016, ele está sendo montado individualmente para cada nível de tenista. Então, eu diria que nós iremos para as maiores competições no ano de 2016, nacionais, que são Banana Ball, Copa Gerdau, que é no Rio Grande do Sul, temos a Copa Guga, que nós jogamos recentemente, também conquistamos um título lá de duplas. 2 títulos de duplas nós ganhamos também. Então, alguns atletas serão direcionados para essas grandes competições. Os demais, de nível estadual, vão competir em nível estadual, jogando os torneios da Federação Paulista de Tênis. E temos ainda os que estão no processo mais inicial, que irão jogar os torneios regionais promovidos pela própria Liga Altamogiana.
Legal, muito bacana. Ó, Márcio, você vai voltar outras vezes aqui para falar desse lindo projeto. A gente vai ao intervalo e daqui a pouco no quarto bloco Brasileirão com o Ricardo Costa, Fradique, comentando. Ainda não foi dessa vez que o Coringão levantou a taça. Um instantinho só, já voltamos. Chuí Chuá Esportes. Educação e aprendizagem caminhando juntos. Aqui a preocupação com seu filho vai além das aulas. A Chuí Chuá Esportes trabalha com motivação e criatividade para oferecer aos seus alunos os benefícios integrais do esporte. Profissionais qualificados e atualizados ensinam a ser, conviver, conhecer e fazer. A Escola Chuí Chuá trabalha em três vertentes: preservar, transmitir e transformar. Trabalhamos com basquetebol e futebol. A gente trabalha com um grupo de 4 a 6 anos, de 6 a 8 anos, de 9 a 11 anos, meninos de 12 a 14 anos. Unidade 1, na Rua dos Pracinhas, 741. Telefone 3026-0734. Unidade 2, Avenida Moacir Vieira Coelho, 3000. Telefone 3703-6410. Está precisando de óculos novos? Veja bem onde procurar. A Ótica Veja tem tudo o que você precisa em lentes, armações e óculos de sol, com profissionais qualificados e experientes para atendê-lo. Ótica Veja, no calçadão da Rua do Comércio, bem no centro. Guarde bem este nome. Ótica Veja. Estamos de volta com o Esporte Mágico aqui pela Nova TV e vamos de Brasileirão. E ainda não foi dessa vez que o Coringão levantou a taça. Enfrentou o Curitiba no Itaquerão, fez um gol aos 45, mas o Atlético pegou o Figueirense e conseguiu também fazer um gol lá aos 45 e adiou. E eu começo aqui passando o G4, né? Como está a classificação dessa terceira, 34ª rodada. Corinthians é o líder com 76, segundo Atlético Mineiro com 65, terceiro Grêmio com 59 e o Santos fecha o G4 com 54 pontos. Na zona de rebaixamento, Goiás é o 17º com 34, 18º Coritiba com 34, 19º Vasco com 33 e o Joinville 20º com 31. Ricardo Costa, o líder Corinthians, pegou o Coritiba, aparentemente um jogo fácil. Mais fácil, não existe nada nesse Brasileirão. Fez um gol, a torcida penou. Fez um gol aos 45 do segundo tempo. E olha que o Curitiba teve chance, quando empatou o jogo, de virar. Fala dessa partida, por favor. É, Gonzaga, o Corinthians encontrou mais dificuldades do que era esperado nessa partida. Aí entra a questão emocional, né? A tensão, a ânsia por conquistar esse título, que já é do Corinthians, não tem a menor dúvida, mas ela é aquela coisa, né, de resolver logo a situação matematicamente para acabar com essa dúvida de uma vez por todas. Essa e agonia. Aí, agonia, Gonzaga. Exatamente. E aí o Corinthians acabou tendo essa dificuldade na partida. No segundo tempo, logo no começo, o Negueba fez o gol de empate, aí o Curitiba criou chances que poderia ter virado o placar, o próprio Negueba acertou uma bola na trave, e aí o Corinthians foi para cima. Aí brilhou a estrela do Luca mais uma vez, né, Gonzaga? Ele que já havia participado de momentos importantes em outras partidas, fazendo gols e dando passes, mais uma vez, aos 45, fez o gol que acabou decidindo a partida para o Corinthians. E aí essa agonia permaneceu até domingo, aos 45 do segundo tempo, no jogo do Atlético Mineiro, né, Gonzaga? É verdade, Fradique. Emendando aí, né, o Atlético entrou em campo. É um jogo difícil, porque o Figueirense está com 36 pontos e precisava de uma vitória, pelo menos um pontinho. E não é que o Atlético segurou lá. E o Dátalo que fez o gol, que frieza do cara. Você que jogou a bola, foi um atacante. Fala desse gol do Dátalo e assim, essa vitória que adiou, como o Ricardo bem disse, a final, pelo menos até para a próxima rodada da quinta-feira da outra semana, Fradique. Tem que ter calma para fazer um gol daquele, né? Chegar na frente, dar um corte no zagueiro, escolher o canto, né? Porque o goleiro ainda estava em pé. Então, realmente, é aquela frieza do Evair que tinha, né, no Palmeiras, né?
tinha o Nunes, que tinha grandes atacantes. Realmente tem que ter essa frieza, que se encher o pé vai pegar no zagueiro, vai pegar no goleiro. E ainda finalizou com o pé direito, que não é o seu pé bom, hein? É verdade, então tem a frieza do atacante, né? Um careca que chegava na frente do gol, olhava, escolhia o canto, então tem tudo isso. Logicamente tem hora que não dá para escolher, né? Tem que enfiar o pé mesmo, mas ali ele teve muita categoria, né? E colocou aí água no chope dos corintianos. É verdade. Por enquanto, né? Por enquanto. O Corinthians também, por outro lado, igual falou o Ricardo, tinha o desespero do Curitiba, né? Precisava ganhar, não poderia perder, né? Então joga com mais vontade, com diferencial, né? Apesar de ser uma equipe que está fadada ao rebaixamento, mas o Vasco está aí também dando exemplo e joga o que tem que jogar, né? Tira forças para se reabilitar e acabou complicando as coisas, mas não deu. Mas o Dato ali foi aquele atacante. Foi fera mesmo. O Evair da vida, né? É verdade. Olha, o Santos empatou com o Joinville 0-0 e conseguiu um pontinho, é o quarto colocado. O Palmeiras perdeu. O Palmeiras do Vitor contra o Rosa. O Vitor tá numa tristeza, assim, não queira saber. Mas isso aí é assunto para outro programa. Perdeu por 2-0 o Vasco, que ficou vivo, porque agora vai pegar o Corinthians em São Januário. Ricardo Costa, um jogo complicado, um jogo de alto risco. O Internacional venceu a Ponte por 1-0, um gol também, que a bola estava com a Ponte, um jogador caiu, o cara põe a bola para fora, e esse fair play, que é uma enganação, não existiu. O Internacional lá fez 1-0. E o São Paulo perdeu pro Cruzeiro, perdeu um jogo até o Cruzeiro, viu, Fradique, Ricardo? Esse time tá crescendo, fez 2-1. 10 jogos invicto, Gonzaga, 5 vitórias e 5 empates do Cruzeiro. Exatamente, eu vou pegar o Fradique. Fradique, o São Paulo é muito instável, o São Paulo não tem. Já vi jogos do São Paulo fantástico, e de fato, só que esse jogo, repito, o Cruzeiro jogou bem. Dá uma palhinha desse jogo, por gentileza, essa derrota do São Paulo, que até saiu na frente. O São Paulo realmente, esse Campeonato Brasileiro, pecou muito, né, por erros, né, e problemas de diretoria, que afetou o grupo, né, vendeu metade do time, né, chegado do Osório não conseguiu implantar o sistema dele, né, o jeito que queria jogar, rodízio, né, veio o Doriva, disse que o rodízio é só na churrascaria, então realmente o São Paulo ele não teve, né, uma linha, né, técnica, tática de jogar, e aí foi... Cada rodada era um incógnito, né? Ganha, não ganha? E o São Paulo, será que entra no G4? Quando precisava, igual nessa última rodada, não entrou? Quer dizer, o São Paulo, você falou muito bem, a palavra é essa, muito instável no campeonato. E para você chegar no G4 e ser campeão, você tem que ter uma regularidade, né? Igual o Corinthians, tem que ter um padrão definido, senão não chega. É verdade. Fradique, você falando no jogo do Atlético e Figueirense, o gol do Dátolo, o Neymar fez um golaço no jogo contra o Villarreal no Campeonato Espanhol, o terceiro gol na vitória por 3-0, o cara realmente é de outro planeta. E Ricardo, esse segundo turno do Campeonato Brasileiro é interessante, né? O Corinthians é o líder, está com 36 pontos no segundo turno, o Santos é o segundo, e o Fluminense é o 20º. Olha o que é o futebol. O Fluminense fez uma boa campanha, parece que terminou o primeiro turno com 33 pontos, para a gente fechar esse bloco aqui, que a gente está em cima da hora, o programa de recheado com muitas matérias. O Fluminense, Ricardo, ele no segundo turno ele tem 3 vitórias, 1 empate e 11 derrotas. Dá uma palhinha desse Fluminense que tem 10 pontos no segundo turno. Uma vergonha para um time da tradição de Fluminense. Gonzaga, eu acho que nós podemos definir o Fluminense nessa competição exatamente o oposto do Vasco da Gama, que fez um primeiro turno medíocre, assim como tem feito o Fluminense no segundo turno. O Fluminense fez um ótimo primeiro turno e medíocre no segundo. E o Vasco, que fez um primeiro turno medíocre, teve uma ascensão muito grande no segundo turno, onde já dávamos o Vasco praticamente como o rebaixado lá no meio do campeonato, e o Vasco ainda está nutrindo esperanças de permanecer até o final e ainda tem boas chances. E o Fluminense, com saída de jogadores também, como São Paulo, isso aí caiu muito. Contusão do Fred e alguns outros jogadores, isso aí fez o Fluminense cair muito de rendimento, Gonzalo. É verdade. Olha, a Casa do Atleta, Artigos Esportivos, lá na Santa Cruz, telefone 3702-2217, vai brindar hoje o nosso convidado, o Márcio Mendes. Ele que é o presidente da Liga Automogiana, recebe aí das mãos do nosso comentarista Ricardo Costa uma camiseta lá da Casa do Atleta Artigos Esportivos. Muito obrigado pela presença, espero que você volte outras vezes para falar desse bonito projeto, Márcio. Obrigado mesmo, mais uma vez, né, Gonzaga, aqui pelo presente. Foi surpresa, né? Não tinha nada combinado aqui, então muito obrigado mesmo pelo presente. Não. E a gente fica muito feliz e espera numa próxima vez também presenteá-los, né? Então fica aí o compromisso de que, em a gente voltando, a gente também
vem trazer aqui uma homenagem, né, do programa, esse espaço da Liga ao programa de vocês, que é um programa que está sendo muito difundido, e esse objetivo também da gente ter aceito o convite para estar aqui com vocês, e a gente espera voltar e falar um pouquinho mais de tênis. Legal, muito bacana. Sua presença é um presente para nós, como é do Fradique, que eu despeço agora, nosso comentarista. Eu quero você. Agora eu não vou te convidar, não. Eu vou te intimar. Hoje muitas matérias, você teve pouco tempo, mas eu quero você aqui para falar do basquete, da Várzea, que a gente vai fazer a cobertura. Muito obrigado mais uma vez pela sua segunda vez que veio o programa, e com certeza esperamos você de novo. Muito obrigado, Fradique. Obrigado eu, Gonzaga, por estar sempre falando do esporte, né? Aí, em Franca, região, mostrando as coisas boas que tem o esporte. E eu vou acostumando dessa forma, viu? Eu estou aprendendo o caminho já. Segunda vez, né? Tem convite para ser a terceira. Desse jeito, a cadeira aqui vai ter dono, hein? Eu te convidei duas vezes, agora eu intimei a terceira, tudo bem? Pode ser assim? Pode ser. Então tá legal, tá intimado para voltar aqui, como o Márcio vai voltar aqui. Ricardo Costa, dá um tempinho de dar um abraço para alguém, hein, Ricardo? Tem alguns amigos, pessoal lá de Passos e muito mais? Sim, Gonzaga. Primeiro, parabenizar o Márcio por esse belo trabalho à frente da Liga da Alta Mogiana de tênis. Agradecer ao Fradique, esse brilhante comentarista que a gente sempre acompanha aí no basquete, no futebol, e agora está aqui com a gente e vai estar muitas outras vezes. Um abraço pessoal da Flapass, que tiveram em grande número aqui na última semana no jogo do Flamengo contra o Franca Basquete. Depois fomos jantar juntos, pessoal lá, vários amigos. E quero mandar os parabéns e um grande abraço meu desse programa vai para o João Carlos lá de Estreito, Gonzaga, um garoto que eu vi crescer com uma dedicação espetacular, eu até me arrepio de ver a força de vontade desse garoto para se tornar um jogador profissional de futebol, e no último domingo ele foi campeão da Série B pelo São Carlos. Eu fiquei muito feliz, como está toda a comunidade de Estreito. Parabéns, João Carlos, siga nesse caminho que você vai ter muito futuro pela frente. Legal, muito bacana. Parabéns, João Carlos, isso é muito bom. Se tratando do Ricardo, ela pode ter certeza, a gente fica muito feliz. Olha, o Esporte Mágico vai chegando ao seu final. Muito obrigado você que esteve ligado conosco. Fiquem todos com Deus e até o próximo programa.